primeira a minha lucha. A primeira a minha roça. Quizás eu por aste e a primeira a minha estroga. Por um posto em nome de Deus. Logo não mira a minha assim. Eu vou fora. This is beast mode, baby. Uma pessoa tem um palavrão cubo, então ele não cumpre, prometo que você tem chance de aceitar rabia e até corta na hora. Mas quanto palavrão você tem assim cubo mesmo, cubo não cumpre com ele. A outro momento para você também, corta um par de coisas. Strafe mesmo e corta Netflix, Facebook, Instagram e tudo sobre a coisa que não tem valor agregar no futuro. Todo dia tem oportunidade na novo. Pero nota tur oportunidade bota a tur dia de novo. Tu não tem tempo mais de perder. Se tempo vai lagabo, queremos logo perder. Se você tem um sonho, você tem que vai pé. Cos bom sempre lo toma tempo, você tem que vai pé. It's now or never. Persegui o sonho. Você te lembra. Bless up. Wapa nunca boquefó. The Change Foundation. For life.